Hello Kid Engaduan. Tudo bem com vocês? Eu te aqui de novo para mais uma aula, né? Nós primeiro já fizemos o primeiro vídeo que foi o vocabulary time, que nós estamos falando de quê? De numbers, nesse novo nosso módulo, né, do livro, né? Esse livro aqui é o book, esse vídeo aqui é do book. Estaremos no módulo 7, né? Que é um o do novo, que é numbers. Iremos estudar hoje as aulas classes 1 e 2. OK? E o terceiro vídeo, que é as activities, né, o nosso, nosso material novo que entregamos lá na escola, né, do mês de outubro. E usaremos, né, será a atividade do, do, do dia 7, ok? Page 1, é né, uma página só. Vamos adiante. Primeira atividade, né, vamos lá, aqui, ó, Class 7, né, ou Módulo 7. O Módulo 7 que nós temos. E Numbers, essa é a Class 1. Vamos ver aqui. Que, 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 vamos começar. Listen and say. Vamos contar. Temos aí alguns dinossauros. Vamos contar quantos, quantos tem? But in English. Lembra como é que se conta de 1 até 10? Vamos lá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nine 10 de novo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. OK? Titi contou rápido, aí eu peço ajuda da family para filmar os alunos com sim, counting, contando, OK? A atividade número 2 é a musiquinha que eu vou mostrar lá no vídeo, tá? Lá no grupo, tá? Que é de contar, até né? a gente aprender a contar de 1 um até 10 cantando. Colando 6, vocês podem colorir à vontade os animais, mas vocês vão colocar o número de 1 até 10 dentro do dinossauro de uma cor. Vamos pintar ele de escrever o númerozinho de preto, de 1 até 10, e pintar com uma outra cor por cima. Tá bom, papais e mamãe, me ajudem, please. Agora class two. São só essas duas atividades no livro. Vamos lá, agora a gente vai ver o número 1 e 2, como tá aqui, ó, 1, 2, vamos lá, conta com o teacher, vamos lá, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 and 2, ok, o que, que vocês vão fazer aqui, né, nós temos de novo, né, a musiquinha, a mesma musiquinha lá tá, da primeira aula dos números, que a gente vai usar eles até o último, tá? and show, que a gente está falando da, do número 1 and 2, ok? Craft Time, vocês estão vendo a galinha de Angola? Ela tem duas cores, ela tem preto e branco. O que vocês vão fazer? Vocês estão vendo o númerozinho aqui? 1, two, 1, two, 1, two, 1, two. O que vocês vão fazer? Vocês vão pintar bolinhas brancas com o número de vezes que está pedindo aqui, ó. Aqui é uma só. Aqui é duas bolinhas brancas. Aqui, ó. É uma só, duas, e assim por diante, ok, papais e mamães? Tá? Eu agradeço a ajuda e peço a ajuda de vocês para fazer esse. Esse é o próximo vídeo, que é das atividades, ok? Que eu vou explicar no próximo vídeo. Terminamos por hoje, tá bom? Deixa o teacher. Quadro lindo aqui da, das atividades do do nosso number time, olha lá, o nosso vocabulário, ok? Eu peço ajuda de papais e mamães para filmar os alunos contando de 1 um até 10, que eu preciso muito para poder ver. Eles caprichosamente fazendo também todas as atividades. Quero fotos. Estou com saudade de todos. Tá bom? See you, see you next class. Bye bye.